sempre aqui a Raulzilla 12 Islands, e eu venho trazendo pra vocês agora Aura Kingdom, a primeira impressão. É o comecinho do jogo pra você tirar a conclusão se você acha que vai jogar ou não. Eu ganhei a chave do Close Beta. O jogo deve estrear em 2014, provavelmente no começo. Vamos lá. O jogo é publicado pela Area Games. E você pode ver, o jogo tem muitas classes. Tem o Guardião, Melee, o Ravager, Melee, o Duelista, Melee, o Gunslinger, que é o cara com dois revólverzinhos, o Grenadier, que lança granada absurdamente grande, o Bardo e sua harpa para buffar e curar, o Mago e o Feiticeiro. Eu vou fazer um guardião, porque eu gosto de jogar de guerreiros. Não sei porque eu não fui com a cara desse, nem desse. Então eu vou com o guardião. Parece ser mais massa. Então, vamos lá. Pode ver, aqui mostra um equipamento, que provavelmente vai ser mais pra frente. Vai ser usado no início, mas o início é um sonho do personagem do cara. Vamos lá, dá pra ser homem ou mulher. Customização desse jogo é bacana. A pessoa tem 9 faces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Tem 10 cabelos. Cor do cabelo tem bastante também. Cor do olho também tem bastantinha. São todas essas da direita. Tonalidade da pele só tem 4, mas é o suficiente. Eu vou fazer um homem. Não sou muito de jogar com personagem mulher. Então vamos lá, fazer uma carinha, mostrar todas as caras dele, que é a mulher. Deixa eu ficar com as 5, isso. Ah, o cabelo também, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou ficar com a 9, que é bacana, apesar de ser um cabelo comprido, mas tem um penteado bacana. Outro cabelo, eu sempre faço azul, não sei porquê, mas eu faço azul. Cor do olho, eu vou deixar vermelho. Tonalidade da pele tá boa, vamos lá. Deixa eu ver aqui, o cara fica pálido aqui, que eu acho que fica estranho. Então eu vou pôr essa daqui. Por o nome, Coropokuru. Checar. O nome está disponível. Confirmar. Criar o personagem. E agora vem o Eidolon. O Eidolon é um companheiro do jogador. Que eu não sei direito como é que funciona, mas ele ajuda o jogador em umas habilidades bem massa. Aí tem esse aqui que é um tipo fighter. Esse que é suporte. Aí tem o dragão que... eu não sei dizer direito, mas eu acho que é range. E o unicórnio que... sei lá, isso aqui deve ser pra garotinhas gostarem, porque toda garotinha quer uniforme. É unicórnios. Oh, eu vou pegar o dragão. Porque o dragão é massa. Ok, criar este personagem. Você finalmente conseguiu! Para o Pokuru, eu trouxe para você essa arma que você precisava como um blacksmith. É o melhor jeito que eu posso te ajudar. O que você tá parado aí? Equipe a arma! Continue. Aí você aceita a quest para equipar a arma! Tan, tan, tan! Aí você... puff!
Ah, eu tô com uma arma equipada. Vamos continuar para outra. Ah, ela parece bem em você, blá blá blá, e fale com outro carinha lá. Beleza. Esse jogo tem um negócio, você clica no objetivo da quest, o personagem vai andar até onde está o objetivo da quest. Tá vendo aqui? Aparece esse risco aí, se você cancelar, esse risco fica pra você seguir. Você pode mexer no WASD, pular, dar um pulo duplo, virar a câmera com os mouse, ou clicar no chão pra andar. Eu prefiro o WASD. Vamos ao combate aí, eu quero lançar o combate, cara. Vamos. Tio, Yasano, sacar minha arma pra ir pro combate que nem ele, sabe? Eu tenho que matar o grandão. Eu tenho duas habilidades aqui. Eu sou extremamente overpower. Mais o bichão lá. Deixe comigo, gente. Mas apareceu. Agora saiu de novo da terra. O jogo tá em close beta ainda. Então existe a chance dele ter bugs. Bastante. Então, o cara vai magicamente fazer alguma coisa ali que vai acabar com o fogo. Demônios. Deixa eu ver se eu consigo ver. Só uma vez ele usou uma habilidade que eu tive que desviar do chão. Eu queria mostrar isso que tem nesse jogo. Aparece no chão. Aí, ó, tá vendo essa marcação vermelha? Significa onde vai o dano do boss. Você tem que se mexer, senão você leva aquele golpe. Aí, ó, de novo. Como eu falei, o tutorial é um sonho do personagem, então eu estou overpower com 58k de HP, dano absurdo, esse equipamento massa pra caramba. Agora vai aparecer o Alucard. Blá blá blá. Shadow Knight, I'll kill you! Dublando o André. Vamos lá, falar com o André, continuar. Eu vou ter que lutar contra o cara porque o André é um incompetente. Aquelas coisas. O jogador sempre tem que fazer o que o incompetente do NPC, o que é pra ser mais forte que você, não consegue. Ele me emprestou o Eidolon dele. O Eidolon vai abrir uma terceira habilidade que eu uso junto com o Eidolon, que é muito massa. Aí, o Alucard, o cara. Eu tenho que derrotar o cara. Vem, vem. Ó a habilidade que o Eidolon. Ó, o Eidolon ataca também. Daí a gente tem essa habilidade em conjunto. Parece um ult muito massa. Que é uma bota massa. Vou usar de novo quando acabar o cooldown. Pau. Os efeitos visuais desse jogo são muito bacanas. Vou pegar a quest aqui. Continue, completar. Eu fiquei mal. E agora o jogador vai
acordar. Tan, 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 no mundo real. Tá. Espero que tenham gostado. Isso foi o início do jogo. Many lifetimes. Pulo. Isso aí, galera. Queria mostrar o começo do jogo, o tutorial inicial, pra ter uma boa ideia da jogabilidade que o jogo oferece, os gráficos, combate. Com isso, espero que você consiga decidir se você quer ou não jogar baseado nesse vídeo. Eu acho que o jogo vale a pena testar. Ele parece bem bacana. Gráficozinho bonitinho, bem claro, bem, sei lá, como é que pode dizer, combina. O gráfico é bom quando tudo combina. Quando o cara, por exemplo, tem aquele personagem cartoon, mas o cenário tentando ser realista, o treco não combina e o gráfico fica ruim. No caso aqui, eles conseguiram combinar tudo bonito. Isso aqui é a cidade inicial, os NPCs andando de um lado pro outro. Então é isso aí. Até a próxima, galera. Se depois eu posso se bobear outro vídeo do jogo, qualquer coisa, até mais.